O próximo, gente, é como conseguir a chave secreta da Lagoa Secreta. A Lagoa Secreta, ela se localiza na floresta embaixo, no subterrâneo, a Lagoa Subterrânea Secreta, né? Porque ela é secreta. Que ela é embaixo de uma rocha. E é isso aqui, ó. Para encontrar a chave dessa porta, procure os puffs preto. Não é só esse puff, siga a sombra, mas cuidado com nada, porque não tem nada, eu já fui, não tem nada lá. Cuidado para não afundar, né? Porque, né? Enfim, não sabe nadar. Quem já se viu isso? Misericórdia. Então, para você fazer isso, é só você. É uma sala que era só para assinante e agora tá liberada. É meio difícil, porque eu fazer gravando, porque trava tudo, bagulho é louco. É, vocês vão vir aqui. Uma abelha ali. E vamos entrar aqui no jogo SS Proof e vai jogar o SS Proof. Eu não quero ver nada da cinemática porque eu tô com pressa. E quando você vai pular, ele buga. O que você vai fazer? Só vai com a seta, não vai com o Drabo SD. Aí você vai esperar o povo, a Lula, o Lula Molusco, gigante, está ultrapassando você e você vai subir no, no, nas bolhas dele, nessas bolhas aí de peido que ele faz. Assim, é, não é complicado, é difícil, entendeu? Mas é difícil assim pra mim que tá gravando, né? Porque às vezes trava. Mano, eu tô falando, gente, travou. Ai, gente, eu já não consegui. Aí só que o que acontece? Você vai ter que refazer tudo de novo. Aí sai do jogo, você vai ganhar 3 de moda, porque esse jogo é uma ba... Ó, não vou nem falar nada. Concentrado. Ah, não, gente. Ah, gente, ó. Consegui! Eu consegui! Dá pra fazer isso! Agora só vim pelas laterais. Eu consegui, eu não acredito! Dá pra fazer isso então! Nossa, agora o bagulho foi hardcore, hein? E pronto, gente, é só vocês entrar e coletar a chave. Não se esqueça de coletar a chave, vai abrir a porta. Ah, aqui é secreta, mas não tem nada, gente. Não tem absolutamente nada. Não sei pra que serviu essa sala, né? É só pros assinantes se esconderem. Aí você vai sair aqui embaixo. A porta abre. E pronto, isso é um segredo. Incrível, né? Gente, eu consegui um foguete. Um foguete não, um foguete de jato de ar para minhas costas. E o próximo segredo tá aqui, ó. Não empilha os feijões. Não empilha a pilha, porque senão se empilhasse a pilha iria explodir. E vocês vão clicar aqui, ó. Será que o CP mudou? Pronto, gente. Vocês vão clicar aqui, ó. Eu não sei onde eu cliquei, mas eu cliquei aqui, ó. E vão iniciar o modo doce do empilha a pilha. Eu vou escolher nível sem noção, porque eu sou doido. E tipo, gente, para jogar em pilha-pilha, você tem que colocar de acordo com as cores ali, ó. Eu preciso de vermelho e azul. Então, muita gente não sabe, eu também não sabia, eu tô sabendo agora. Vermelho e azul. Eu tenho que colocar de volta lá dentro do caminhão o que não são os escolhidos, porque... Ah, é o amarelo também, gente. Meu Deus, é o amarelo. Gente, eu sou muito cego. A amarela eu tô colocando agora. Ah, não tá nível sem noção, não. Eu não vou continuar, gente, porque é só uma demonstração. Eu já fiz tutorial desse jogo ali. Mas não apareceu, né? Porque não tava dando pra entrar no jogo. É, porque ainda não tava indisponível. Eu acho. Eu que era burro mesmo. E o próximo é da pizzaria. Para encerrar esse vídeo, porque esse vídeo já tá grande. Vão ser três vídeos. Três vídeos em um. Não, eu acho que é dois, né?
Vocês vão clicar aqui, ó, nessa alavanca e vai mudar pro modo doce. Pronto. E você vai obter um selo muito fácil. Eu não vou porque eu já tenho tutorial desse. Eu deveria ter ido outro porque não tinha tutorial. Mas é bem fácil. Então esses são os selos mais fáceis. Acho que se tiver mais um, eu desconheço.